Boa noite, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Eu tenho aqui na minha parte do conhecimento a parte da inutilização. Aqui eu tenho dados na memória, eu quero imprimir esses dados na memória. Eu venho aqui e é isso que eu quero mostrar. Primeira coisa, eu criei aqui um espaço tabela imprimir, que eu vou criar uma tabela para imprimir os dados desse formulário. Ele será por programação. Aqui eu deixei uma coluna só. Somente escrito nome. Coloquei o nome de table imprime. Aqui está o resultado da tabela. Agora eu vou clicar em reporters e com o botão direito eu vou escolher new report. Eu vou escolher table, que é igual a tabela. Eu vou marcar win a table, que seria igual a tabela. Eu vou escolher win nfe inutilização. E aí eu vou escolher a table imprime. Eu escolhi a tabela que eu tinha criado. Vou deixar marcado e continuar. Vou escolher screen none. Eu não quero nenhum template. O nome do meu relatório será RBT inutilização. Eu vou aumentar a altura do body e apagar o dado da tabela que veio. Aqui vocês viram que ele ficou vazio. Eu vou criar todos os statics STC que eu preciso e vou criar o primeiro STC ano. Aqui já está mostrando o relatório em que eu acrescentei todos os campos um por um. Eu vou entrar no código do relatório. Estou agora, cada campo STC tipo ambiente. Eu pego da janela diretamente o INF utilização ponto EDT autorizado e assim sucessivamente. Eu vou entrar agora no código do botão para imprimir. Tab delete all table imprime. Eu estou excluindo a tabela. Table ADD line abre parênteses table imprime entre aspas imprime. Aqui eu estou criando uma linha na tabela apenas para poder gerar o meu relatório. E preview IPv1 100. Eu estou passando o parâmetro que o relatório mostrará na tela. E print report, RPT inutilização. Aqui eu estou imprimindo o relatório. Agora eu vou mandar imprimir o relatório. Eu vou estar vendo aqui que já apareceu todos os dados do formulário. Isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí, até mais. Tchau.